Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Eu aqui de novo com mais uma decoração de um mini bolo para vocês. Bom, essa massa que eu estou usando é uma massa que eu gravei para postar aqui no canal, mas a ordem vai ser o seguinte. Vou postar primeiro o bolinho e daqui a pouco, ainda hoje, não sei qual dia tu tá vendo, mas eu estou falando véspera de Dia dos Namorados 2020, que serve para você usar qualquer ano, tá bom? Então tá, qual era a ideia? Fiz o vídeo e agora ficou a massa. E aí, vamos comer pura? Não, vamos rechear e dá tempo ainda de decorar mais um bolinho. Só que pela frente surgiu alguns probleminhas, mas a gente conseguiu dar um jeitinho. Porém, esse bolo era para ser consumido em casa, né, gente? Então, eu consegui dar um jeitinho. Mas serve de alerta para você que vai vender amanhã. O mini bolo, gente, ele precisa existir muito mais tempo, apertadinho. Eu nem recomendaria na própria forma, não. No acetato mesmo, abraçado, sabe? Porque ele não tem quase base para ficar seguro, entendeu? Então ele até para decorar. Eu falo isso porque os outros eu deixei um pouco prensado, descansando na geladeira e foi tranquilo. Esse já deu já me deu uma surrinha, assim, sabe? Porque eu acabei de montar e pra completar não achei o durex pra fechar. Então, ele ficou na geladeira há pouquíssimo tempo e eu já fui decorar. Então, vamos lá. O que eu tô fazendo aqui? Tingindo um pouquinho de chantilly. A cor que eu tô usando é o Marsala da Mago. Pra gente reservar. E aí, já pra decoração. Como eu falei pra vocês, a gente vai ter alguns probleminhas na frente. E eu fiquei pensando se eu postaria esse vídeo, sim ou não. E aí eu vou postar porque serve como alerta. Queria ter postado mais cedo, não deu, correria foi demais. A gente veio encomenda de uns docinhos finos, então foi pouco, mas já sabe, né? Dona de casa, mãe, filha, enfim, tudo aquilo. Então eu atrasei um pouquinho e espero que sirva pra você ainda, que dê tempo, tá? Talvez sim, né? Você tá com sua massa aí, tu recheio na geladeira. Não, vou correr montar então, que amanhã vai facilitar a minha vida, tá? E aí eu tô... meu chantilly já tava batido já, porque eu acabei de fazer uma entrega. E vamos usar ele mesmo, tá bom? E esse é o nosso bolinho. Como que eu recheio o nosso bolinho? É um brigadeiro branco da última entrega que eu fiz, que por acaso foi hoje. Hoje nesse vídeo que eu tô falando, não a narração. E aí só que ficou muito cheio, muito pesado, era muito recheio no bolo. Então ficou esse pouquinho, eu falei, vou aproveitar pra fazer a brigadeira de leite ninho, tá, gente? Pra fazer a nossa montagem. Então vamos lá, eu vou botar música e aí quando for pra voltar eu volto. Então vocês vão ver alguns apertos, segurando o bolo tortando, enfim. Vamos de música então, tá bom? E aí eu volto daqui a pouco. Aí, galera, depois desse momento, eu falei, não vou desistir, sou mais forte. Bati mais um pouquinho de chantilly, porque era pouco que eu tinha. Se o bolo tivesse retinho, né, eu iria gastar pouco.
Então, eu bati mais chantilly e falei, agora sim, agora eu deixo você no eixo, você vai ficar certinho. Então, som na caixa e vamos analisar esse bolo, deixar ele retinho, ou mais ou menos reto. Ai, ai, galera. Meus amores, eu voltei para dizer uma situação que eu não sei se eu citei em outro vídeo, mas eu não trabalho com esse tamanho de bolo. Esse tamanho de bolo vai ser para momentos, datas especiais, tipo do calendário, entendeu? O aniversário da pessoa é especial para ela. Claro, a gente está falando datas especiais do calendário. Porque não vale a pena ligar o forno para assar uma massinha desse tamanho. E eu não gosto de congelar massa, tá? Então vai ser tipo dia dos pais, dia dos namorados, dia das mães, enfim. Então agora dia dos pais, lavar, guardar e ou esperar uma data dessas aí pra fazer. Beleza? Então tá, não, também eu quero vender ele amanteigado, tá? Mas aí mesmo assim também vai ter que ser uma data especial, não é qualquer encomenda nesse pote, tá bom? Então tá, galera, vamos então terminar de alisar esse bolo e a gente já... Volta em 3, 2, 1. Aí, aproveitando aqui esse bolo, para fechar com chave de ouro, eu vou passar para vocês aqui, que eu sei que muita gente já usa, esse pincel, tá bom? Para deixar esse acabamento bem bonitinho em cima. Beleza? E agora, vamos para o nosso vídeo. Você vai pegar ali, um vídeo não, né? Para nossa decoração. Você vai pegar esse coraçãozinho, um coração que você tiver, enfiar no bolo e tirar a cavidade. Pode deixar assim mesmo. Ou você pode fazer como eu vou fazer. Lembra do chantilly vermelho? Marsala? Então, vamos preencher. A ideia, gente, seria só preencher e fazer o topo do bolo. Mas vocês já viram aí na foto, do vídeo, que a pessoa foi além, né? Então, se você quer mais uma coisa finesse, uma coisa mais simples, eu acho que desse jeito aí, talvez você colocaria aquele pó perolado. Já estaria ótimo, já estaria perfeito. Ou um mini topo. Um topo, ele ficaria lindo. Ai, gente, como é que vocês falam? Topo ou topo? Eu falo tope. Mas eu vejo que muita gente fala topo. Enfim, ou tope ou topo. Um mini, pequenininho. Botar ali em cima, furar no bolo. Talvez ficaria muito bonito também. E preencher esse, em cima dele. Preencher. Isso sim, eu tô falando com o bolo embaixo branco. Só com o coração no meio. Preencher em cima com suspiros, formato de coração. Ficaria muito bonito. Enfim, mas aí eu fui preenchendo, preenchendo, preenchendo. Aí, gente, tinha um granulado vermelho, coloquei. Lembra do suspiro do último vídeo? Aí eu coloquei suspiro branquinho, só pra fechar com chave de ouro. Mas, gente, aqui eu já pararia só com o topo vermelho e com o coração do centro. Mas aí foi mais uma ideia pra vocês. Espero que vocês estejam gostando e que dê tempo pra aproveitar. Gente, foi o resultado do nosso bolo. Deu um pouquinho de trabalho, porque ele ficou torto, porque ele não descansou. Mas... deu certo, né, gente? No caminho eu quase que desisti de postar, mas eu resolvi postar porque assim você já aprende que tem que deixar muito, o pequenininho então, tem que deixar muito tempo descansando, tá? E dá pra ficar mais perfeitinho o coração, tá bom? É
É só que eu fiz um pouco correndo para não escurecer aqui para tirar foto. Então, fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e me segue lá no Instagram. Beijocas! Boas vendas!